Maíra salvando, como sempre, na viagem, pra eu manter a magreza, imprimindo um vídeo magra. Honeymoon, o que você tá fazendo aqui, Honeymoon? Ai, que coincidência, Honeymoon! Gente, a gente vai fofocando daqui até o Brasil, Honeymoon! Nem quero falar com ela de novo, a gente tá brigada, eu tô tão chateada, mandei um direto pra ela. Tô muito clara! Baby. Oh my God. Ah, you're so pretty. You're so fucking.